A minha filha mais velha, que tenho lá em casa, que é coisa pior. Beijinhos e abraços para todos. Para mim, o Natal é paz, é amor, é a família. Para mim, o Natal é esperança e felicidade e união na família. Natal é grande, então. As férias de milagres. O dia de Natal, para mim, é a reunião da família ao lembrar-se de Jesus Cristo. Muita alegria para a família que tenho cá no dia de Natal. E muita alegria para os meus todos da França que estão lá, em França. Muita alegria para todos. Feliz Natal! Feliz Natal! Feliz Natal! Nesta noite branca, sou um boneco de neve. E tenho a certeza que vou derreter quando os teus lábios tocarem nos meus. Toda a gente feliz sobre a mesa, há cores e sabores. Só eu não paro de pensar em ti. Quem me dera estar noutro lugar. Já passa da meia-noite, por entre tantos presentes abertos. Aguardado. Feliz Natal. Feliz. Adeus. Adeus.